Olá, amigos do YouTube, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Nintendo Dreaming. Eu sou Mauri Júnior e esse é nosso vídeo 2 de gameplay de The Legend of Zelda Majora's Mask. A gente tá jogando aqui no Switch Online. E a ideia é fazer como eu fiz com Ocarina do Tempo, é deixar registrado o meu gameplay desse jogo maravilhoso que originalmente saiu no Nintendo 64 e que hoje a gente tem a oportunidade de jogá-lo aqui pelo Switch Online, tá bom? No vídeo passado a gente retomou a nossa forma antiga. Eu tenho um save state aqui, tá? Pra gente começar aqui o jogo. Não tá aqui, ó. A gente tomou a nossa forma antiga, a gente já se transformado em Deku Scoob pelo dono da máscara, tá aqui, ó. Aquela máscara, o Skull Kid usa o poder daquela máscara para fazer coisas terríveis. Bom, não importa o que aconteça, a gente tem que fazer alguma coisa sobre isso. O pântano, montanhas, oceano e o cânion. Foi isso que Tael estava tentando nos falar. Eu acho que ele estava se referindo às quatro áreas que ficam do lado de fora da cidade. Tem uma em cada direção. Mas o que você acha que ele quis dizer com os quatro que estão lá? Eu não tenho ideia. Ele sempre pula as partes importantes. Eu acho que a gente deveria descobrir. Se a gente for para aquele portão bem ali, a gente vai na direção do pântano. Muito bem, meus queridos. Tem uma coisa que é importante, que quando você joga pela primeira vez esse jogo, ele não te conta diretamente. Você vai descobrir depois, meio que na marra. Aqui, ó, tem o tempo passando. Você tá vendo aqui embaixo do Link, aqui, desse primeiro dia. E ali é o sol e tal. Cada volta que ele dá é uma hora. Então, o tempo passa muito rápido para a quantidade de coisas que você precisa fazer. E aí tem duas coisas que você tem que entender. Primeiro, quando acaba esses três dias, o mundo meio que acaba. Daí você tem que tocar a música do tempo, que eu mostrei no vídeo passado, que você volta para o primeiro dia. Você perde o dinheiro, você perde os itens não, a quantidade de flechas, enfim, a quantidade do item que você tem, mas o item fica com você. E aí você volta para o primeiro dia para refazer tudo de novo. E a outra música que você pode fazer é uma música que você toca para que o tempo fique mais lento. Veja bem, isso é importante aqui nesse jogo, porque com o tempo mais lento você consegue fazer tudo praticamente antes de se completar o ciclo de 3 dias. Porque esse ciclo de 3 dias ele vai acontecer o tempo todo. Como é que você faz para que o tempo fique mais lento? Você toca a mesma música do tempo, só que ao contrário. Tá, eu anotei aqui. E ó, o jogo ele vai te ensinar. Não, essa daí é a música do tempo, olha. Não, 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 não. A música do tempo ao contrário é... Caramba, não é essa não. É a mesma música, eu tô tocando ela. Calma, calma, já entendi o que é. Eu tô com a música invertida já aqui no papel. Eu anotei a música invertida pra eu fazer. Será que eu tô? Acho que é. Tô com a música invertida aqui. Ó, tá aí, ó. Tornar o fluxo do tempo mais lento, eu vou botar aqui sim. Pronto. Aí o que que isso vai acontecer? Aquele tempinho lá que passa a hora mais rápido, tá mais lento, olha aqui embaixo, ó, tá bem lenta a movimentação do solzinho aí. E agora você tem mais tempo para você fazer as coisas que precisa. Para você não fazer na correria, para você não fazer na pressa, a verdade é essa. Porque se você for fazer na correria, geralmente não dá tempo de você completar uma missão, daí você vai ter que voltar pro primeiro dia e é o maior problema que dá, cara. Então é recomendável que você toque a música do tempo toda vez que você quiser, a música de deixar o tempo lento,
para você fazer as missões. Agora, voltar no tempo, você vai fazer isso sempre, meus queridos. Você vai fazer isso o tempo inteiro. Aí você vai voltar no tempo, nos 3 dias. Tá, o que que eu vou fazer agora? Eu preciso sair, né, para essas missões aí. Droga. Que é encontrar esse tal de quatro, os quatro que estão nessas áreas, o pântano e tudo. Eu vou fazer isso, tá? Mas antes, eu preciso fazer algumas missões aqui bem sutis antes de avançar no jogo, tá bom? Aí, ó, pegar dinheiro aqui primeiro. E aí, ó, esse jogo aqui é bom demais, cara. Eu falei da outra vez, espero que não tenha sido mal compreendido. Que eu prefiro o Ocarina. Eu prefiro mesmo, em termos de estrutura, o Ocarina do Tempo, ele é redondaço, ele é perfeito, cara. Ele é uma aventura que tem começo, meio e fim. Esse jogo aqui, em termos de estrutura, ele é bem complicado. É se voltar no tempo, olha esse negócio de fazer a música ficar lenta. Eu só fui descobrir isso muito tempo depois. Eu não sabia de fato que dava pra fazer isso, cara. Não sabia mesmo. Aqui dá pra comprar bomba. Não, não é aqui. Eu não sabia quando eu jogava na época. Eu fui descobrir bem depois. Mas na época de locador eu não sabia mesmo. Aqui, ó. Vamos lá, comprar uma bomba que a gente vai precisar. Não pra agora, mas a gente vai precisar, meus amigos. A gente vai querer uma bomba. Precisa de uma bomba. Precisa de um saco de bomba primeiro, né? Aqui, ó. Tem que comprar primeiro o saco de bomba. Uou! Para que o vento não esteja batendo no microfone aqui. Aí, pronto. Foi. Deixa eu ver se foi a bomba aqui, ó. Tá aqui as bombas. A gente vai precisar delas, meus queridos. A gente vai precisar da bombinha aqui pra manter aqui a coisa direitinho, tá? Agora, uma coisa que eu vou dizer pra vocês, que foi isso que eu não sei se eu consegui deixar claro. Eu acho o gameplay desse jogo aqui melhor que o Ocarina do Tempo. Ele tem muito mais coisas complexas em termos de gameplay mesmo, de ideias novas. Ah, olha, isso aqui, lembra que eu falei pra vocês? Isso aqui é pra salvar. E tem uma outra funcionalidade também. Você consegue depois voar, navegar entre essas corujas aqui, essas estátuas aqui. Então, por isso que é recomendável que você... Ih, caramba. Que você abra elas toda vez que você encontrar. Você abre elas... Ih, que foi isso? Ih, caramba, apertei sem querer. Não, mas tá bom, que bom que eu fiz isso. Sabe por quê? Porque tinha uma coisa que eu queria fazer faz tempo, que aqui nas opções é isso aqui, olha. A mira. Eu quero que a mira fique pra segurar. Então segura o ZR e ele foca a mira. Quando eu soltar, a mira sai. Pronto, acho que é isso. Agora, pronto, tá aqui, ó. Aê, muito obrigado. Obrigado por ter salvado. Então tá, vamos lá. O que que a gente tem que fazer aqui ainda? Deixa eu ver aqui. Assim, a fadinha pediu para que eu voltasse com ela. A fadinha não, a grande fada pediu para que eu voltasse com ela assim que eu tivesse com o bagulho lá. Assim que eu tivesse voltado para minha forma original. Então eu vou lá com a fada. Aqui original, mas antes, ó, tem uma coisa importante aqui, ó. Lembra desse carinha aqui que eu tava transformado em Deku, em árvore? Pois é, se você quiser passar por aqui, você tem que dizer o código secreto. Qual é o código secreto? 14325. Aí, ó. É isso mesmo. Se você sabe o código, então você é um membro, certo? Tá bem aqui. Pronto. A que serve essa entrada, pai? É pra ir lá pro telescópio lá. Pronto. Tá, o que que eu vim fazer aqui? Eu vim pegar o código secreto. Pra quê?
Cadê o carinha aqui? Ó, tá aqui, ó. Ele vem pé da vida. Ó. Ei, você não passou pelo meu teste. Então, como é que você sabe meu código secreto? Lembra que quando eu peguei esse código, eu tava transformado em árvore. Então, ele não reconhece a minha forma original. Ah, ninguém, além de nós, bombers, aqui sabe o código. Então, como é que você sabe? Aqui é a árvore. Escuta, cara. Aqui é a árvore com bigode que você tá dentro. Isso. Não. Você é muito bom. Você conseguiu descobrir qual é o código que só a gente sabia. Então agora eu gosto de você. Qual o seu nome, cara? Link, hein? Ah, tá. Então aquele Skull Kid quebrou as nossas regras e está fazendo todo tipo de coisa por aí. Eu vou transformar você, Link, um novo membro dos Bombers. Esse aqui é o caderno dos Bombers. Contém... Tá aí, ó. Isso aí é necessário para você... registrar as suas tarefas dentro do jogo para cada um dos 3 dias, porque são 3 dias e em cada dia você pode fazer as suas tarefas aí. Então, tá, é isso, ó, tá aí, ó. A Sociedade Secreta dos Bombers. Pronto, meus amigos, vamos lá. Que a gente vai fazer agora? A gente vai recuperar a Grande Fada antes de sair em aventura, né? Só lembrando, a Grande Fada, ela tá despedaçada, então como eu voltei no tempo pro primeiro dia, eu vou ter que pegar aquela fadinha de novo, tá? Toda vez que você voltar no tempo, você precisa refazer as coisas. Caramba, como é que vai? Cadê? Ah, pra ali, ó. Então, só resumindo, eu acho a Ocarina do Tempo uma experiência mais completa, mais simples de você começar, terminar. Esse aqui eu acho bem mais complicado. Mas o gameplay desse jogo aqui, ele tem muitas ideias que eu considero bem melhor estruturadas que a Ocarina do Tempo. O lance, por exemplo, da transformação, bom, é uma coisa legal, cara. Cada máscara tem uma habilidade diferente. E aí, essas habilidades se transformam em puzzles dentro do jogo. Isso é bem legal. Olha isso aqui, é bacana. Depois eu vim fazer essas tarefas secundárias aqui, ó. Uma coisa legal desse jogo é que... Veja, eu tô no primeiro dia, né? E aí, várias tarefas que você tem para fazer... dependem do dia que você vai fazer. Então tem tarefa que você tem que fazer no primeiro dia, tem tarefa que você só pode fazer no segundo dia, tem tarefa que você pode fazer, só pode fazer no quarto dia e assim por diante. No quarto dia já, no terceiro dia. Então, isso faz com que o jogo fique bem mais dinâmico e bem mais estratégico. Você precisa criar uma estratégia para cada dia para você realizar as tarefas aí necessárias para o jogo. Então, eu acho isso bem legal também. Em termos de gameplay, ele é bem melhor que o Ocarina mesmo. Apesar de que o Ocarina do Tempo, ele é um jogo muito bem, muito redondo, a gente chama. Ele tem tudo, cara. Tudo que você espera num jogo épico e grandioso tem naquele jogo. Então, vamos lá escutar aqui a fadinha, ver o que, é que ela tem pra dizer pra gente. O que, é que ela vai dizer pra nós. Pra nós. Pra nós. Uou! Ô, Tatley, e você, jovem? Muito obrigado por voltar à minha forma original. Eu sou a Grande Fada da Magia. Por enquanto, tudo que eu posso lhe oferecer é... Isso aqui é tudo que eu posso te oferecer. Deixe-me curar a sua fraqueza em troca como um gesto de gratidão. Uou! Olha aí que legal, cara. Muito legal, meus queridos. Aí... Ô, jovem, espalhado pelos 4 templos dessa terra estão as fadas quebradas vagantes, como eu. Por favor, encontre o jeito de salvá-las e devolva-as para suas fontes. Certamente elas vão adicionar a força delas a você, elas vão te ajudar, em outras palavras. Então ela vai dar uma máscara, ó. E essa máscara é usada dentro de templos para você atrair as fadinhas que estão espalhadas. Então, só para
para ver se fica claro aqui. Deixa ela embora que eu vou dizer. Sabe essas fadinhas que estavam aqui? Pois é, tem dessas fadinhas dentro dos templos, espalhadas. Aqui elas estavam todas amontoadas aqui nos templos, elas estão espalhadas pelo templo. Aí você tem que recuperar todas elas, caso você queira uma recompensa que todas vão te dar no final do jogo. Senão você não é obrigado, você vai normal, passando pelo jogo aí, normalmente. Pronto, agora se a gente vai sair, a gente vai pra fora, aqui, Terminal Field, e vamos cumprir o nosso propósito. Esse cara aqui não vai deixar a gente ir a princípio. Oi, para aí! Você tem andado pelas montanhas? É muito perigoso ir lá fora dos muros da cidade, então não posso deixar uma criança como você... Espera, uma espada? Me desculpe, senhor, eu estava errado em tratá-lo como uma criança. As montanhas de Snowhead, quer dizer, as montanhas de gelo, fica por ali, mas tome cuidado. Tá, mas eu não quero ir pra Snowhead. Eu quero ir... Ih, caramba, cadê o mapa? Será que eu apertei algum botão errado? Meu mapa sumiu dali, meus queridos. Tá. Ih, caramba, não é pra cá que a gente vai. Não é, eu saí pelo lado errado. Essa música aqui é bem legal, cara. Terminal Field. Deixa eu ver se eu consigo ir pro outro lado ali, meus queridos. Não é pra cá que eu tenho que ir. Parte norte, eu vou pra parte sul, então. Acho que é lá pro sul. Mas é aquilo, aqui o jogo é bem simples, a estrutura dele geral é bem simples. Você tem o norte, tem um templo, tem um templo no sul, um no leste e o outro no oeste. Pronto, é isso. Bem simples mesmo, em termos de estrutura é simples, como eu falei pra vocês. Mas primeiro eu vou pra ali, ó. Uou! Pronto, ali é a primeira parte que eu tenho aqui, ó. Pô, tive que dar uma volta por fora, podia ter ido por dentro, seria bem mais rápido. Então, olha, ele é mais simples que o Ocarina, em termos de distribuição de mapa, tá? Você pode ver o Ocarina do Tempo, ele é bem mais complexo, nesse sentido aí. Deixar a máscara aqui, meus amigos, porque agora eu posso me transformar em Deku a hora que eu precisar. Que legal aqui. Ah, tem uma coisa bem aqui, ó. Uou! Aí. É um lugar secreto. Uou! Agora, eu gosto, sabe o quê? Ih, cara, não tem nada aqui. Pensei que tinha um coração aqui. Sabe o que eu gosto desse jogo? É o lore dele. Se você conversar com as pessoas, o comportamento delas muda dependendo da época, do dia que você tá vasculhando, que você fala com elas. Então elas têm realmente noção de que o mundo vai acabar. Então você vai falar com ela e vai dizer, ah, tá acabando o mundo e tal. Que triste, e não sei o quê. E tá ali, é pra lá mesmo. Coisa que é legal, vai parecer uma historinha aqui. Eu vou tirar meu rosto lindo e simpático daqui para que vocês possam ver em full screen. Oi, eu lembro disso. Tael e eu desenhamos isso com o Skull Kid quando a gente se encontrou pela primeira vez. Ele disse pra gente que ele tinha brigado com todos os seus amigos e que eles foram embora e o deixaram sozinho. Tá aí como ele é sem máscara, né?
Eu falei da outra vez que seria legal se tivesse no Smash, e eu acho que seria. Ficaram amiguinhos, ó. Ficaram amiguinhos. Aí, ó, o dia que eles fizeram o desenho. Eu tenho certeza que ele... Eu tenho certeza que foi porque ele estava sempre pregando peças, então ninguém queria brincar com ele. Mas para fazer o que ele fez, só por causa disso... Onde você tá? Tô indo pra floresta. Tá aí, olha, o dia que ele pegou a máscara. E uma vez que ele conseguiu o poder... Tá aí, ó. Foi assim a história do Skull Kid resumida aqui, ó. Eu saio na de um Kokiri. Tem razão, não é? Não, não é Kokiri. Ele é uma árvore. Skull Kid. Sabe que as árvores blocaram o tempo que ativa em você? Essas coisas são assustadoras. Olha, tem magoas de coração. Olha, é muito legal isso. Você usa máscara, aí você pega todas as características do Skull Kid, ó. Por que eu tô fazendo isso? Porque eu vou aí ali... Você também corre rápido. É mais rápido, é? Então tá bom. Então. E você entra nesse... Uou! Ih, caramba. Também. Pega aqui o Tingo. Uou! Vamos lá, conversar com ele. Será que ele conversa comigo assim? Acho que ele conversa assim. Ei, o que é isso? Roupas verdes? Uma fada branca? Será que você é uma fada da floresta? Oh, meu nome é Tingle e eu sou como você, uma fada da floresta. Aliás, embora eu tenha 35 anos, nenhuma fada chegou até mim ainda. Meu pai diz... É aquela mesma coisa que ele conta, tá? Ele diz que é uma reencarnação de uma fada e tal. Daí ele diz, ó, oh, tia amiga, eu vou te vender um mapa. Tá bom. Vou comprar sim. Eu vou comprar de Woodfall, que é pra onde a gente tá indo agora. Yippee! Pronto. Aí. Uou! Aí, meus amigos. Agora com o mapa fica bem mais fácil. Olha, bem ali... No lado direito do mapa tem uma coisa importante lá, mas eu vou só depois lá. Droga, já deixei ele me acertar. Miserável. Aí, ó. Esse é o pântano. O sudeste, foi isso? South. Não li direito, mas que é o sudeste do pântano. Aqui é o seguinte, meus amigos. Uou, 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 uou. A gente vai bem aqui. Uma coisa pra fazer importante. Esse cara aí tem uma side quest com ele também. Depois eu faço. E aqui é o seguinte. Isso aqui é um barco de passeio pelo pântano. Então esse cara é tipo o responsável. Acho que é isso. Oi. Ah, onde ele está? Aquela criança mimada está brincando por aí de novo. Uma criança da idade dele não deveria estar procurando por fada. Ah, acho que esse é o pai do Tingle. Bem-vindo. Bem, então, por que você não me mostra a fotografia que você tirou? Que fotografia, cara? Não tem fotografia de nada não, meu querido. Ah, então é a sua primeira vez que você entra num concurso de fotografia? Bem, então, o nosso centro de turista pelo pântano está fazendo um concurso. E é aberto para todas as idades, de adulto para crianças. Então, para você tirar fotografias lindas, vá no pântano e pegue faça um cruzeiro gratuito no barquinho. Ah, não, entendi assim, ó. Para que você tire fotos bonitas,
tiradas no pântano, você vai ganhar um passeio gratuito como um prêmio especial. Um passeio pelo pântano. Então você quer entrar? Quero sim, por que não, né? A gente quer sim. Ah, tá dizendo que as reservas são feitas naquela janela Billy. Se você quiser ir, dá uma volta, tá bom, que janela. Ah, tá aqui, ó. Oi. Ah, esse aqui é o cruzeiro da velha Cume. Tá dizendo que não dá pra comprar tickets agora. Por favor, vá pro shopping das porções que fica próximo do finalzinho do pântano. Tá bom. Vamos lá, não dá pra gente participar desse passeio de barco agora, então, meus amigos. Ah, que é o seguinte, ó. Vamos lá. Tá. Eu vou começar aqui a revezar as habilidades, porque ó, eu não quero ter que nadar tudo, entendeu? Aí a gente pode fazer isso aqui, ó. Uou! E é isso. Foi, né? Ó, isso é legal, porque muda o gameplay. Tá. Uou! É bem melhor esse esquema de segurar a mira e depois soltar e a mira sai de cima, fica bem melhor mesmo. Tá ali, ó. Esse aqui é o shopping de poções. Deixa eu pensar aqui. É aqui mesmo, ó. Ó como o tempo tá lento, ó. Fica bem mais fácil de trabalhar assim. Bem mais fácil. Vamos lá aqui, ó. Lembra que eu disse que são os mesmos assets do Ocarina do Tempo? Essa aqui é aquela bruxa que a gente enfrenta lá no Ocarina do Tempo. Oi! Senhora! Oi! Oi! Ó, oh, bem-vindo! Oh, as minhas poções funcionam muito bem. Funcionam. Você, por acaso, é um cliente dos barcos, dos cruzeiros no barco, nos passeios? Que pena, com uma ela foi para a floresta lá fora procurando por cogumelos. E quer saber, pensando nisso agora, ela tá um pouco atrasada e não retornou. Você poderia encontrá-la para mim? Assim, é muito fácil se perder nessa floresta. Pergunte para os macacos que vivem lá. Então tá bom, vamos lá. Ver se a gente acha essa tal de Koumi que foi procurar cogumelos para fazer o shopping. A floresta que ela se refere, ela é uma espécie de Lost Wood. Só que alternativa, sabe? Tipo, é a Forest Wood do mundo bizarro. Aqui, ó. E aqui, ó. E aí você se perde. Tem os mesmos esquemas de caminho do Lost Wood do Ocarina. Então aqui é o seguinte, você fala com um macaquinho, ó. Me siga, e você tem que seguir ele. Pronto. E ele vai dar o caminho correto. Perceberam que no Ocarina do Tempo, você ter que seguir a música para chegar lá no final seria bem mais difícil. Então, eles inventaram esse esquema aqui do macaquinho. Fica bem mais fácil, né, meus amigos? Porque, vamos ser honestos aqui, usar o esquema do macaco... Oh. Ih, caramba, e agora? Foi direto? Não, tá aqui. Se não tivesse o macaco... Se ele fosse fazer o mesmo esquema lá do Ocarina, daria um pouquinho mais de trabalho, né? Tá aí, ó. Achei ela. Oi! Oi! Me ajude! Vou falar aqui com ela. Oi. Olha, a mesma velhinha lá, a bruxa lá, ó. Eu tava cuidando da minha própria vida, pegando cogumelos e BAM! Eu fui atingida por trás. E aquele Skull Kid, ele acha que... Uma velhinha como eu não reconheceria, mesmo com o rosto escondido, e pensar que ele tá poderoso agora. Agora eu não posso nem me mexer. Você não tem nada que dá energia assim pra gente? Não tenho. Ah, o que é isso? Você não é útil aqui. Você não é quem você parece ser. Então aqui é o seguinte, meus amigos. O que é isso aqui? Vamos ver aqui. Oi. Aqui volta pra entrada, né?
Que é o seguinte, eu vou voltar lá com a irmã dela, que faz porções, e ela vai me fazer uma porção pra entregar pra velhinha. É, ela tem energia. Porção, energia, sacou? Então vamos lá. Repara que esse escudo aí não é o escudo da família real lá que você pega em Ocarina do Tempo. É uma cópia parecida, né? Uma cópia barata. Oi, vou contar pra ela que a irmã dela tá ferrada lá. Bem-vindo. As minhas poções funcionam. Sim, funcionam. O quê? O Skull Kid pegou a Koumi? Que ridículo. Se é só ele, então... Que mal ele pode ter feito? Bom, se for verdade, por favor, leve esta porção pra ela. Tá aí a porção que a gente vai entregar pra ela, meus amigos. A gente vai entregar a porção pra ela pra ficar de boa. Vamos, leve a porção rápido. Tá bom. Mesmo esquema. A gente vai ter que seguir o macaquinho lá, ó. Pela floresta. E a gente vai chegar lá no mesmo lugar. Oi. Consegui. Me siga. Tá bom. Uou. Não. Ele engana. De vez em quando. Acho que ele chega perto e vê que a música para de tocar. Daí ele vai embora. Caramba, o cara me jogou pra longe. Agora eu vou ter que adivinhar aqui, meus amigos. Uf, tem lugar errado. Deixa eu ver se tem coração aqui, porque senão eu vou morrer, cara. Vamos pegar aqui os coraçõezinhos aqui. Não tem mais coração não, meus amigos, ó. Ah, tem. Ufa. Vamos lá. Vamos lá. Dessa vez vai. Eu vou tentar passar na marra igual eu fiz da outra vez. É bem mais fácil do que ficar indo de forma cautelosa. Uou. Aqui. Não. Calma que eu tô chegando. Essa musiquinha eu não tô ouvindo, tá? A musiquinha que toca aí, mas ela é legal. Eu tenho a musiquinha na minha cabeça. Vai, vai. Isso. Agora pro lado esquerdo ali, ó. Uou. Aqui, ó. Oi. Vim trazer um negócio pra você. Tá, vou trazer, né? Vou te dar um negócio aqui. Calma, o que é isso? Você não tem... Calma, que eu vou te dar. Tá brigando comigo, cara. Aqui, ó. Uou. Oi. Ah, vou... Tá, beleza. Peço start. Toma. Ih, não. Não, cara. Porra, Link, tu tomou o negócio, cara. Pro meu azar, não tem o negócio de voltar. Tipo o emulador do Super Nintendo pra refazer a ação. Porque que burrice, cara. Tem que apertar start naquela hora exata quando ela diz pra apertar start. Droga. Ela vai ficar pé da vida. Ela vai me dar uma outra aqui, ó. Quer ver? Bem-vindo. As minhas porções funcionam. O quê? Você deu a porção pra comer? Não me diga que você bebeu. Você bebeu? Bem, você é uma criança inútil. Na próxima vez, tenha certifique-se de dar pra ela. Pô, cara, nada a ver, bicho. Nada a ver ter que voltar aqui de novo. Só porque eu apertei o botão aqui. Isso é um problema dos jogos antigos, né? Você tem que fazer exatamente o que o jogo pede pra você fazer, né? Eu lembro que tem... Acho que no Ocarina do Tempo tem uma coisa assim também, parecida. Aqui, ó.
Uou! Foi! Foi, ó! Aí! E agora pra esquerda. Tá, então vamos lá. Eu vou fazer exatamente o que ela diz, ó. Conversar aqui com ela. Aí, ó, aperta start. Tá. Tá. Ah, tinha que apertar pra baixo. Essa cor, esse cheiro, definitivamente isso é da Kotak. Uou! Aí, ó, agora a velhinha ficou forte. Ali eu sinto a energia fluir. Com uma, reviveu. Uou! Você me salvou. Eu sou a guia do tour que tem pelo pântano. Eu que trabalho nos passeios de barco. Então apareça pra você ganhar um passeio grátis. É uma bruxa? É, ela é uma bruxa. Não é que a bruxa do Ocarina do Tempo? É, você percebeu que ela é a bruxa do Ocarina do Tempo também? Mas como você vai passar de lá? Tá, agora sim. A gente volta lá. Eita, caramba, olha só, a gente foi abordado aqui. Você tem poderes estranhos, não é? Eu tenho observado você. Ultimamente esse pântano está cheio de água envenenada. O templo que fica sobre a cachoeira... Assim, templo em cima estranho da cachoeira. Irmão, foi, vá para o templo. Mas o irmão não conseguiu encontrar a entrada do templo. Templo para Deku only. Somente para Deku. O irmão foi capturado. É, o irmão foi capturado pelo Deku. Agora está no palácio. Morreu o Deku. Ajuda. Aquele Deku gigante. Pronto, meus amigos. O que a gente vai voltar? A gente vai fazer? A gente vai voltar lá pro passeio. Aqui é a música. Aqui tá sem áudio. Tá sem áudio, é. A gente vai voltar lá pro passeio de barco e vamos pegar esse passeio gratuito que ela prometeu pra gente lá, a bruxinha. E tá, então vamos lá, meus amigos, é isso, ó. Uou, calma, só dá pra subir aqui em cima dessas vitórias régias se você tiver transformado em Deku, senão você não consegue subir, meus amigos. Eita. Pronto. Acho que agora vai. Tá ali o barco já, ó. Ela vai me dar uma carona lá pro outro lado pra chegar lá no palácio. Vou falar aqui com ele. Esse é o pai do Tingo, cara. Ah, ele quer ver a fotografia, mas eu não tenho nem máquina fotográfica, cara. Vai me dar uma máquina fotográfica. Ah, tá. Se eu fizer o passeio, eu vou ganhar uma máquina fotográfica pra bater foto. Ó. Ah, tá aqui ela, ó. Oi. Obrigado pelo que você fez lá fora. Como gratidão, tem um... Eu vou deixar você fazer um passeio de graça. E a gente tem uma coisa especial rolando agora, então a gente vai te dar de graça isso. Ô, oh, tá aí, ó. Então, pode tirar fotografia e aí tem uma espécie de concurso, meus amigos. Ó, vai pegar, você tirar uma fotografia legal do barco, mostre pra aquele cara ali. Muito bem, o barco está partindo. Aí, ó, bem-vindo para o passeio de barco. Por favor, coloque sua máquina fotográfica com C. Tá, vamos lá. Coloca a máquina fotográfica pra bater uma foto, meus amigos. Aí, ó. Ó, com esse barco aqui, a gente consegue passar pelo pântano sem morrer envenenado. E também a gente consegue passar pelos... Como é que chama, rapaz? Os Octopus. Olha que legal, meus queridos. Tá ali um Octopus, ó.
bater uma foto dele quando estiver bem pertinho assim. Toma. Foi. Tô, guardar essa foto aqui e toma. Ah, é isso, meus amigos. Ó, a água, ela é roxa, olha, ela tá envenenada, tá vendo? Então tem que tomar cuidado. Tá ali o macaquinho que me abordou, ó. Ele disse que o amigo dele foi procurar o pântano, o templo, e se perdeu e tá preso. Vou desembarcar, claro que vou. Deixa eu descer. Deixa eu ver aqui. Oi. Ih, caramba, ele quer que eu siga ele, ó. Uou. Lembrei, cara. Olha a lua caindo lá. Palácio Deku. Tá, aqui é o seguinte, meus queridos. Eu tenho que estar transformado em Deku, senão eu não consigo passar por aqui, ó. Uou. Oi. Oi. Esse é o Palácio do Reino dos Dekus. Somente aqueles com em missão oficial podem entrar. Mas você pode entrar para ver a humilhação pública daquele macaco tolo que irritou nosso rei. Siga direto para a Câmara Real. Não entre em nenhuma outra área de forma alguma. Tá bom, primeiro eu vou direto para fazer o que ele tá dizendo, né? E, ó, tá ali o rei, ó. Vou pegar aqui e falar com ele. Oi! Vou conversar aqui com ele pra bater um papo. Oi! Eu nunca tinha visto seu rosto por aqui. Você está visitando? Geralmente eu não deixo pessoas como você entrarem na Câmara Real, mas hoje é diferente. A gente vai punir aquele macaco tolo que sequestrou a princesa Deku. Ele insultou a família real. Eu vou mostrar pra ele o que acontece quando você faz isso. Aquele macaco tolo está preso ali naquela grade. Dê uma boa olhada no rosto dele. Ali, ó. Tá ali o macaquinho, ó. Tá, o que é que a gente vai fazer? A gente vai lá com o macaquinho, tem uma coisa bem... Tem um caminho bem... Ah, tá aí, ó. Oi! O meu irmão tá bem? Você viu a entrada pra cela? A gente conhece uma rota secreta. Entre na rota secreta por fora do jardim, da entrada. Ih, caramba, a luzinha apagou aqui. Mas a entrada é num lugar muito alto, não dá pra alcançar. Precisa de feijões mágico do vendedor de feijão que vive embaixo do palácio, do jardim do palácio. Sim, entendi. Você é inteligente. Plante um feijão nos solos fofos que estão lá do lado de fora. Você vai entender o resto. Rápido, salve meu irmão. Tá, aqui é o seguinte, ó. A gente vai precisar primeiro de um feijão mágico. Ih, caramba, lembrei. Isso aqui lembra aquela parte dos guardas lá no Ocarina do Tempo. Não pode deixar vir a gente aqui, ó. Ih, caramba, calma. Oi! Pronto. Lá por trás. Oi! Calma, que eu tô escondido aqui atrás. Não dá pra ver, mas tem umas plantas aqui, ó. Oi! Tchau. Ih, caramba, quase que ele me vê. Vaza daí, desgraça. Opa, pegar um dinheirito aqui, ó. Vou precisar disso aqui, ó. Grana sempre é bem-vinda, meus queridos. Seja no videogame, seja na vida real. Precisa de grana, meus amigos. Você precisa de grana pra comprar jogo. Ih, caramba, tá engatado aqui, ó. Uou, precisa de grana pra você fazer as suas brincadeiras, pra você fazer um passeio com as mina. Uou, ih, caramba, onde que eu peguei aqui, meus queridos? Oh, ih, caramba, quem foi que me viu? Um pedaço de coração lá, meus queridos, ó. Mas, ó, serviu pra eu ver que não é lá, tá?
Lá é só um pedaço de coração mesmo que tem lá. Então, é por aqui primeiro, ó. Mas é parecido aqui, ó. Rola um papo parecido aqui, ó. Aí depois tem que voltar lá pra pegar aquele coração, meus amigos. Não. Opa. Eu nem vi o cara que me viu, tá? Eu nem vi o cara que me enxergou de longe, ó. Tá, onde que a gente tá indo, meus amigos? Caramba! A gente tá indo procurar o cara que vende feijão mágico. Boa, vai fazendo a pressa, a gente acaba agoniado e errando tudo aqui o processo. Ele tá no final desse labirinto aqui, ó. Uou! Oi! Vai! Tem um outro bem ali que tá virado, ó. Pronto, ele foi pra lá. Pega dinheiro aqui, cara. Pronto. Passei da primeira parte, ó. Até agora, ó, tá ali o buraco, ó. Tá vendo ali, ó? Ali atrás, ó. É lá que eu tenho que ir, meus amigos. Pronto, ó, cheguei no destino final. Tá ali o solo fofo, ó. Deixa eu me transformar em humano aqui. Cadê ele? Tem que estar por aqui em algum lugar. Também é o mesmo. É o mesmo modelo do personagem lá no Ocarina do Tempo. Você quer feijão mágico? Tem que jogar. Ah, sim, agora diferente aqui, você tem que jogar água. Ele vai me dar um gratuito pra eu, só pra eu testar aqui, ó. De graça. Você pode plantar onde você quiser, mas se você não tiver água... Não, você pode plantar quando você quiser, mas se não tiver água para jogar nele, as folhas não vão crescer, tá bom? Aqui é o seguinte, ó. Esse feijãozinho aqui, ele faz a mesma coisa que ele fazia lá no Ocarina do Tempo, ó. Você planta ele, só que lá no Ocarina do Tempo você plantava como criança, depois você voltava como adulto. É aí que você voltava como adulto? Não, meu filho, não é aqui. Eu tô falando do... Ih, caramba. Tá falando do Ocarina do Tempo? É. Aqui é o seguinte, ó. Você pega a água. Uou. Ia fazer isso quando você pegar a água. Daí você joga bem aqui, ó. Você joga nele, ó. Deixa eu ver se eu ajeito a luz ali, Johnny. Já fez. Eu tentei fazer a lâmpada funcionar aqui, mas não consegui. E aí, ó, mesma coisa do Ocarina, ó. Você tem um elevador aqui expresso. Droga. Sim, eu vou precisar de água, meus amigos. Precisa de mais água. Muito bem. Vamos subir lá. Nem sei o que que tem. Ah, é dinheiro que tem lá em cima. Deixa eu gastar logo esse dinheiro aqui, porque se qualquer coisa aí eu pego lá. Tem grana lá. Se não der, eu volto lá pra pegar. Oi. Aí, quanto é? Só 10? Ah, só 10 dá. No Ocarina do Tempo, ele dobra, eu acho. Cada vez que você compra. Então ele começa cobrando 10. Depois ele cobra 20. Depois ele cobra 40. Eu acho que é assim, 30. Enfim, vai aumentando o valor até que chega uma hora que é difícil de comprá-lo. Tô. Eita, quase que eu não consigo. E olha, o elevador vem até aqui, ó. Aí, ó, peguei graninha aqui.
E agora a gente vai seguir nossa jornada. Muito bem, vamos voltar lá para cima. O macaquinho diz que tem um lugar com uma passagem secreta lá em cima. Então, eu vou deixar ele me pegar aqui, ó. Oi! Ele vai me jogar lá para fora. Daí aqui fora. Ih, caramba. Olha, olha. Veneno, cara. Aqui fora a gente vai achar a passagem secreta que o macaquinho disse. Fica pra ali, ó. É isso que eu falo. Esse jogo aqui ele é complicado. Eu só sei que aqui tem uma passagem secreta, que é pra esse lado aqui, porque eu já joguei muito essas primeiras partes do jogo aqui, eu tô ligado, entendeu? Mas a pessoa que nunca jogou, tá jogando pela primeira vez, ela vai ter muita dificuldade para achar essas coisas. Então você imagina você jogar esse jogo aqui numa locadora na década de sei lá, de 90, onde você pagava pela hora. Isso é apenas um bocado, meus amigos. Foi o que aconteceu comigo. Ó, tá aqui, ó. E aí você joga a água. E aí vai crescer. Olha aí. E aí, ó. Pega aqui o elevadorzinho, ó. E aí você vai estar na parte de cima, ó. Do mapa, ó. E lógico, eu vou me transformar em árvore para poder usar esses bagulho aí, ó. Agora sim fica mais fácil. Lembra aquele lado que eu não pude ir naquela hora? Onde tinha aquele pedaço de coração, é pra lá que eu vou. E aí, como eu falei, o gameplay muda completamente quando você muda a habilidade. É isso que eu acho legal nesse jogo aqui, que torna ele, em termos de gameplay, melhor que o Ocarina do Tempo. Quase que eu caio. Caramba, vou ter que dar um jeito de acertar esse cara aí. Que besteira, tem que matar esse cara aí primeiro. Porque eu vou ter que pegar o lugar dele lá, ó. Foi, foi, né? Uou! Aí. E a lua continua caindo lá em cima, meus queridos. Ó, lá em cima, lá, ó. Uou! Uou! Foi. Foi, ó. Quase que eu caio. Se cair, tem que dar a volta inteira de novo, meus amigos. Foi, acho que é aqui, ó. Calma, não acabou não, cara. Ó, aí eu tô atravessando, tô indo pro outro lado. É aquele lado que tava o coração que eu falei pra vocês, ó. Então, eu acho esse jogo complexo, sabe? Eu acho ele bem difícil. Foi, foi, né? Depois eu volto pra pegar aquele coração lá. Não vou esquecer, meus amigos. Uou! Cair aqui é uma sacanagem muito grande, cara. Uou! Tá ali o coração, ó. Lembra que eu tava aqui ainda agorinha? O carinha me pegou lá? Pois é. Ih, caramba, ó, noite do primeiro dia. Faltam 60 horas. Tá bom. Vai, vai, vai. Pensei que eu ia cair errado. Vou ir pra cima agora, ó. Essa parte aqui ela é um pouco tensa, ó. Uou! Pronto! Cheguei onde eu precisava, ó. Dá uma olhada aí. Aí. Tá ali um macaquinho, ó. Oi!
Eles ficam dizendo que eu sequestrei ela. Não importa quantas vezes eu diga, quantas vezes eles digam, isso não vai trazer a princesa de volta. Se eles não tomarem cuidado, a princesa vai ser vítima de um monstro. Por que eles não acreditam no que eu digo? Tá, eu entendo. Então, eu não vou mais falar nada pra você. Me puna. Ou seja lá o que você quiser fazer. Será que se eu virar humano ele vai falar comigo? Acho que ele vai, né? Ó, você chegou aqui? Como você chegou aqui? Se eles te verem, eles vão te capturar. Shhh. O quê? O meu irmão pediu pra você me ajudar? Ah, eu lamento muito. Tente cortar minha corda. A gente fala depois disso. Eu acho que não dá, cara, pra cortar a tua corda. O que você tá fazendo? Rápido, corte a corda. Não deu, né? Espera. Você não tem nada que possa fazer barulho, né? Tipo um instrumento que faz som que você carrega com você, não é? Se você tiver um, me mostra. Aqui é o seguinte, você mostra a ocarina pra ele. E aí não funciona, porque você tá humano, entendeu? Essa coisa pequena não vai funcionar. O som disso aí não vai muito longe. Você não tem algo mais, daí você tem que estar virado em árvore, ó. Porque aqui um instrumento é outro, ó. Ah, você tem! Os pipes é gaita, tipo aquelas gaitas escocesas, né? Vai funcionar. A propósito, quem é você? Ih, que é isso? Uou, isso não é importante agora, só me escuta. Eu tava tentando descobrir sobre o veneno lá no pântano, então eu fui pro templo de Woodfall, em cima da cachoeira. Mas o templo se transformou num lair, é tipo uma caverna, tipo a casa do monstro. E a princesa foi capturada pelo monstro. E o rei Deku pensa que eu sequestrei a princesa. Ele não vai escutar uma palavra do que eu digo. Agora a princesa está em apuro. Então eu tenho que me apressar. Eu tenho que chegar no templo rápido e salvá-la. Você entende o que eu estou pedindo? Sim? Então, isso quer dizer que você vai no meu lugar e salva a princesa. Tá bom. Eu vou te ensinar a melodia que abre o templo. A princesa me ensinou. A gente não pode deixá-los nos ouvir. Eu vou cantar bem baixinho. Tá aí, ó. Cima, trás. A, frente, A. Droga. Calma. Pronto, aí. A gente precisa salvar o macaquinho. Como é que a gente vai fazer isso? A gente vai ter que ir no templo. O templo da cachoeira, da floresta. Olha aí. Tá, já vai bater uma hora de gameplay. O que é que eu vou fazer? Eu vou chegar lá na porta do templo, vou entrar e vou salvar, tá? É isso que eu vou fazer. Você aprendeu a sonata do despertar. Essa melodia desperta aqueles que caíram em sono profundo. Ei, vocês ouviram isso? Essa melodia só os membros da família real conhecem. Prova que aquele macaco tolo enganou a princesa para que pudesse entrar no templo. Todos, peguem o macaco que a punição comece. Pronto. Ferrou, ó. É melhor você pegar aquele atalho com o povo Deku e use para chegar até o templo. Mas você tem que correr. Se você não correr, você é punido pelo rei. Tá, o atalho que os Dekus pegam é um atalho mesmo, só que precisa estar virado flow para poder pegar. Deixa eu ver aqui. Ah, é ali, ó. Uou! Aê!
Esse é o atalho, tá aqui, ó. Tem a parte south, é sul, sul, parte sul do templo. Aí aqui é o seguinte, ó. Caramba, tem esses bichinhos enjoados aí. Uou! Ó, tem um buraco bem ali no chão. Vai, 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 vai. Uou! Vem, vem pra tu ver. Ufa, tentei acertar ele. Ih, caramba! Ah, quase que eu caio. Um poder dátil. Aqui não é boss. Uma desgraça. Não é boss, meu filho. Eu tô tentando chegar no templo ainda. Já tem a música? Já. Tá vendo aqui a teia lá? Vai lá com o cara. Acho que tá tendo que falar com o cara. Calma. Uou, vai, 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 vai. Isso. E ali, ali dá pra salvar bem ali, ó. Dá pra criar um... Além de salvar, como eu falei, essas estátuas, elas criam um ponto de teleporte. Uou! Ah! E não é a coruja de salvar. Essa é uma vista muito rara. Você é uma criança fada, certo? O que, que será que você veio fazer aqui nesse pântano envenenado? Se você... Se você não quiser avançar além daqui, eu não vou te julgar. É melhor você voltar para a cidade. Esse pântano que você está perdeu seu guardião, mas foi destinado a padecer de qualquer forma. Ele era destinado a padecer. E esse destino não é limitado para esse pântano apenas. Se você tiver coragem e determinação para prosseguir e encarar o destino, então eu vou te ensinar uma coisa útil. Você viu algumas das estátuas por aí espalhadas que lembram uma coruja? Eu coloquei algumas delas espalhadas pela Terra, pela planeta aqui, para ajudar aqueles que têm o poder de mudar o destino desse lugar. Quando elas aparecerem, onde quer que elas apareçam, se você puder provar que você me encontrou ou alguma dessas estátuas, então a canção que está no meu pé certamente vai te ajudar. Lembre bem e toque-a quando você... Onde quer que precise. Da primeira vez que você tocar essa canção, a gente vai ficar eternos amigos e vai transcender o tempo e o lugar. Ah, é isso. Essa é a música para você se teleportar entre as corujas, ó. Vamos aprender a musiquinha aqui, ó. Oh! Ó, sorry wings. E aí, com essa música, eu consigo me teleportar e, caramba, pra qualquer lugar que tenha coruja. Aquelas estátuas. Uou! Consegui a música? Consegui. Agora você tem que fazer tudo no chão, de botão. Pronto. Tá aí, ó. Eu consigo ir para as estátuas em instante. Tá, e agora vamos dar continuidade à nossa jornada. Eu tô tentando chegar lá no templo, cara. E segundo os carinhas lá, isso aqui é um atalho. Aê! É aí mesmo, ó. Woodfall. Tá, a lua tá caindo ainda, meus queridos, ó. Então vamos lá, aqui. Uou! Será que vai? Vai ou não vai? Toma! Foi? Não foi não, cara. Se eu atirar assim, vai? Toma! Uou!
Eu acho que eu vou virar humano e vou brigar com ela. Vem. É mais fácil do que gastar essas coisas aí. Agora, se eu cair aqui, eu tô ferrado. Droga! Caramba, ferrou, olha. Ferrou! Não, cara! Caramba, nem sabia que dava pra morrer. Vê como o jogo é difícil. Eu morri só numa queda aqui, praticamente. Ó, voltei pra onde, cara? Tá, essa é a entrada do tempo. Então, tem que tomar muito cuidado. Nossa, cara, você é burro. Aê, voltou a minha energia. Tem que tomar muito cuidado pra não cair aí. Uou. Toma. Vamos de deco então, né? Pra gente não morrer. Você é louco? Uou. Vem. Uou, quase. Aqui é o seguinte, tem que rebater esse cara aí. Será que dá pra rebater esse bagulho aí? Tá igual no Ocarina? Acho que não dá não, né? Não dá, é diferente, cara. Tem que jogar isso aqui nele, ó. Uou. É, meus amigos, parece tudo que aqui resolve aqui desse jeito aqui, jogando esses bagulhados aqui no carinha ali, ó. Tá ali o outro caminho, ó. Uou! Ih, rapaz! Ufa! Quase! Eu acho que eu fiz do jeito errado, cara, mas tudo bem, vamos lá. Vamos prosseguir adiante. Uou. E aí? Alguma novidade? Tô chegando. Você tá lá. Ó, tem um baú bem ali, mas depois eu vou pegar, meus amigos. Isso é só pra depois. Agora é pra ali, ó. Uou. Vamos, você consegue, pai. Tá vendo aqui a imagem? Tá aqui a estátua. Essa aqui é a imagem. Agora é só cantar. Não, agora tem que fazer o seguinte, ó. Tem que ir primeiro, ó. Aí eu consigo me teleportar direto pra cá. Agora bota a máscara de volta. Tem que botar a máscara de volta. Tá, agora a gente vai cantar a musiquinha. Precisa botar a máscara de volta. Deixa eu só ver como é a musiquinha que eu já esqueci aqui. E olha como é o negócio, não é? É cima, frente, A, trás, A. Foi. Aí, ó. Então tá aí, meus amigos. Conforme prometido, chegamos na entrada do tempo. Agora, como já bateu 1h10 aqui praticamente, o que é que eu vou fazer? Eu vou salvar, tá? Bem aqui. Fazer um save state e a gente vai continuar exatamente onde a gente parou no próximo vídeo, tá bom? Deixa eu só ver se eu consigo alcançar lá. Uou! Ih, consegue sim, cara, ó. Ai, ai, vai, vai. Ih, pensei que não ia dar. Vamos entrar logo, né? Aproveitar que a gente já tá aqui, a gente salva lá dentro. Ó. Woodfall Temple. Então é isso, meus amigos. Aí a fadinha que eu falei pra vocês fica espalhada, né? Eu vou criar um save state bem aqui. E a gente salvar a partida.
E a gente continua no próximo vídeo, tá bom? Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Não esqueça de deixar like no vídeo, compartilha e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.